sabe o Garcia Dávila, né? Vamos lá. Cadê o crachá? Mostra o crachá aí. Leandro Kevin Santos de Carvalho. Muito top, galera. Muito top mesmo. Lindo. Aí tá o castelo ali. Tá o mar lá no fundo lá. Visão maravilhosa. Bom dia, criançada! Bom dia! Bom dia, vem, Kel! Vem, Léo! Camille, aqui, ó! Aqui, ó! Vem! Aqui, lugar, gente! Tem lugar aqui, vem, Camille! Senta, Gabriel! São conversas discursivas do folclore! É o que a gente fala, tipo trava-línguas, e é bem rapidinho! Vamos lá? Vamos! Quem conhece esse? Cachorro! Não, não, não! Não, coitadinho! Agora vamos pintar o boi? Vamos! Deixa a gente se apresentar. Meu nome é Ilma, o dela é Janaína. Eu sou a boneca da Emília. Nós somos professoras da escola Angelina Rodrigues, da Praia do Forte. E estamos aqui hoje com a estação Parlenda. Quem sabe contar uma parlenda aí pra gente? Fala aí, vamos ouvir. Fala aí pra gente, qual é a sua parlenda? Esqueceu a parlenda agora. Eu sei. Esqueceu? Fala aí uma. A turma no folclore. Não. Eu vou contar uma parlenda que acho que todo mundo conhece aqui, ó.
Meio-dia, panela vazia. Não, meio-dia, barriga vazia, panela no fogo e. Alegria! Fome, não viu com fome, não? Ela ficou feliz que tinha ter panela no não fogo. Não fica, não? Meio-dia, ó, panela no fogo e barriga vazia. Eu cantava muito essa daí quando era pequena. Quando tava beijando, eu falava com minha mãe, ó, minha mãe, meio-dia, panela no fogo e a barriga tá, ó, vazia. Essa é uma parlanda do folclore. Enquanto eu era bebê, eu tomava tanto leite. Tomava leite? Ah, é verdade, eu adoro leite em casa. Tem uma outra palavrinha que eu acho muito bonita que diz assim, ó. Batatinha quando nasce, se esparrama pelo chão. A menina quando dorme, põe a mão no coração. E aí, alguém conhece outra? Mas tem uma menina que eu acho que ele sabe. Qual é, Jana? Duni, Duni, Salameme, o sorvete colorido que vai pagar pra mim é você. Eu bem quero, vai pagar? Não. Ela tá muito feliz. Ela tá muito feliz. Não vai pagar, não, Jana. Ah, ela não vai pagar, não. Ela vai me dar. Você vai me dar o sorvete? Você quer o seu de quê, Mila? Eu quero o meu de coco. Eu quero o meu de morango. Vai pagar pra gente? Não, vai pagar não. Deu ruim pra gente, viu? Olha, Mila, eu vou dar eles pra pintar o boi. Tome. A gente vai lhe dar um lápis. Vou pegar o lápis ali também. Vai, oi lá. Vai, Leandro. Vai, vai. Bota a cintura. Vai. Olha, velho. Olha. Já, vai, vai. Yeah.
Vou colocar no meu lote de cima. Caiu aqui não, né? Tá aqui perfeito. Entendeu? Gente, deixa a fita pra ficar bonita, tá? Gente, essa baratinha é maravilhosa. E aí, tá bem? Baratinha feia não há, amigo. Eu quero ficar igual essa baratinha. Olha que linda. Amei a cor dela. Igual a minha. Pretinha linda. Aí ela foi, se arrumou toda. Gente, e foi pra janela. A janela quebrou, tá? A dona Baratinha sentou na janela. Toda linda e maravilhosa. Tá legal? Tá. Jóia. Ela sentou e ficou. E quer casar com a dona Baratinha. Quer ter fita no cabelo e dinheiro. Na caixinha. Eu achei a noite ali, não era só. E dinheiro na caixinha. De lá pra cá, um boi. Aí ela perguntou: Tinha boi? Quer casar comigo? Mas tem um detalhe, seu boi. Como é que você dorme? Oh! Oh! Ai, não, para, boi. Não gosto de barulho. Não quero ver o lado do meu sono. Pode ir, tchau, boi. O boi se mandou. Foi embora. Ela voltou pra janela, cheia de pobre. Toda linda, botou a mão no queixinho. A patinha, claro. E continuou. Eita, cadê? Voltando que tem? Fita no cabelo, né? Dinheiro? Na caixinha. Dinheiro? Na caixinha. Na caixinha. Vem de lá o caixinho. Aqui é dentro do castelo, galera. A gente tá aqui, ó. O castelo Garcia Dávila. Como vocês podem ver, ó. Coisa linda. Ó. Bora pra cá. Bora ver o mar? Bora ver o mar ali? Eu quero subir o mar. Bora lá em cima. Como aí, velho? Por aí onde? Cuidado na hora de subir aí, Fernando. Cuidado. Pega a madeira aí, Bê. Eita. Aqui, galera. Eita, coisa boa. Ai, meu Deus. Cuidado. Leandro tá bem tranquilão. Bora pra cá.
Nossa, velho. Que visão, galera, que visão. Seu pai vai te pegar no colo, seu pai vai te pegar no colo. Se não se comportar. Aqui, ó, tem uma igreja aqui também, quer ver? Aqui, ó. Aqui é uma igreja. Estamos finalizando aqui, galera, o vídeo também. Espero que tenham gostado. Estamos indo para casa. Muita diversão. Gratidão aí. Valeu. Obrigado por ter acompanhado o vídeo até o final.